Dami gira, fica tonto e vira meme nas redes sociais. Muito bom. Com medo do meu pé. Caralho, muito bom, mano. Então, eu rodo na festa, eu fico em pé, né? Vamos ver se... Valendo! Dami na demonstração da prova do anjo. Ele tava rodando, já tinha um minuto, cronometrado. Será que esse salário realmente está valendo a pena? Coitado do Dami. Gente, qual o salário do bichinho? Compensa, amigo. O Dami dando mais entretenimento que o próprio elenco. O Dami, depois de horas girando, adicionando os capacetes nos brothers para a prova do anjo.